Daqui quanto tempo? Por que tô ninguém aqui? Nós estamos só esperando o caminhão licenciado. Já foi licenciado, sexta-feira você entrega os documentos, tem o motorista. Que uma semana? É, uma semana, 10 dias. Until 10 days. Perhaps the methane could power. Ah, ok. Sim. Ah, sim. A energia do metano pode fazer funcionar. Ótimo. Olha, fala pra ele. Último! First one. High five, último. Explica pra ela que... Isso aqui é mais ou menos um conceito, um remendo, né? É. Não sei como está explicando pra ela. Um remendo de uma bobagem que o governo do estado fez. Bom, então vamos fazer um bar. Vamos fazer uma diminuição. The city hall will be a building, a new build, okay? If the using of energy methane working, build it together, don't have a problem. Understand? Yes, and so it's a it has potential to have a bigger facility if we get a grant, maybe something more effective could be in place. Or is this effective enough? No, it's temporary. Temporary. Okay, yes. So that's something that we could use the grant money for. To make the waste is too much for the them to do it by hand. Yeah. Então o processo, o trator. Lá em cima, né? Rampa, ok? Depois você passa para ela, né? Uh-huh. E... The truck... approaches here. Yes. Do aterro vem o resíduo, com os três caminhões, três carradas por dia, three em média. Trucks. Três carradas em média, três caminhões, né? Aí o trator vai escoando. Fizemos já os postos de trabalho. The middleman comes with the tractor. Yes. And then the catadores sort, and they only make maybe what? 28%. Okay. Todo claro. É. Eu posso depois ver melhor. Mais ou menos 30%. Waste what arrive in the landfill, 33% is recycled. We need to find out how can we maximize the profit and the value to the catadores, who are the ones that are working the hardest. And I'm just thinking maybe some of these materials could be used in different ways, like the PET plastics, for example. Yeah. I have 100 kinds of the waste for recycle, mm-hmm. for recycling. Wow. E o próximo estrutura de triagem? Near from here, a building. Um galpão, né, uma unidade para beneficiamento, segregação, triagem, beneficiamento e produção de artefatos e artigos com... Have a project for manufacturing the products from the waste. So there's an agency working with... them on coming up with the pilot project or yes have a project only but and no working doesn't work who here. Is trying to plan this what group quem é que tá fazendo esse plano NL Waste é uma consultoria que foi contratada pelo one consult consultors da relação daqui de Fortaleza. Não, ela é nacional. It's big enterprise from Southwest, from Brazil. Have a work group, so what he sent you the name, the people working the project. Hmm. That would be good. Maybe this is it a company? Yes. So perhaps we could get. Para essa empresa, é só dessa empresa ou vai integrado com a prefeitura? Não, a consultoria, na verdade, é com o governo do estado, o Conselho de Políticas de Meio Ambiente, contratou uma consultoria, né, que é a Mas trabalha integrado. Isso, que é a NGO. Working together. Yes. No? E ela fez um... Jeff and Stan and Jeremy, you went with me and the meeting. In the Northwest Bank last year. Ficou nesse grupo, né? Nas reuniões já ficou mais ou menos que definido que a gente vai implementar um projeto piloto aqui. They defined
this Maracanaú is the first project be here in Maracanaú. Anexa a essa estrutura do Afonso Sanitário, né? Beside. Okay.